Foram mais de 700 participantes de 27 municípios diferentes, várias palestras ministradas, além de muito aprendizado e troca de experiências. Este foi o cenário da terceira edição do Seminário Internacional de Educação de Pinhais. Para nós é um grande orgulho, né, estarmos esses três dias voltados somente para discutir os temas da educação. Então teremos professores, gestores, funcionários, pedagogos, todos voltados a discutir as questões educacionais. O evento foi realizado pela Prefeitura de Pinhais em parceria com a Universidade Tecnológica Federal do Paraná, entre os dias 21 e 23 de agosto. Foi disponibilizada toda a infraestrutura necessária, como a tradução simultânea para a palestra internacional e tradução em Libras durante todo o evento. Essa organização já vem há um ano acontecendo, toda a organização, a discussão dos palestrantes, quem vem, como vem, né, os temas que serão abordados. Então essa discussão já tem um ano. Participaram do seminário educadores, profissionais do ensino superior, pesquisadores, acadêmicos de graduação e pós-graduação, que irão levar as experiências e discussões para a vida acadêmica. Bem, eu quero que contribua também no meu trabalho de pesquisa. Estou montando o trabalho de material didático que vai ser aplicado na escola no próximo ano, no conselho escolar. Então eu quero que essa participação desse evento sobre educação, participação da comunidade, gestão democrática, possa contribuir para o meu trabalho. O auditório do Senforp está lotado de profissionais da educação que ouvem atentamente as palestras do 3º Seminário Internacional de Educação de Pinhais, que tem como principal objetivo promover um espaço de discussão sobre as políticas educacionais. Os benefícios de as pessoas ter acesso a informações, por exemplo, de projetos que estão dando certo em outros países, inclusive, vai servir para aperfeiçoar o trabalho em sala de aula. Porque muitas vezes o professor, o profissional da educação, ele no dia a dia, ele necessita realmente de um horizonte diferente, de experiências diferentes, para ele ter novas ideias e poder aprimorar o seu trabalho. A participação de palestrantes do cenário nacional e até internacional abrilhantaram ainda mais o evento. E além de todo o conhecimento repassado pelos palestrantes, também foi a primeira vez no Brasil que o projeto The Virtues foi apresentado. Presente em mais de 95 países, o projeto utiliza a prática das virtudes na vida diária. A palestrante Dara Feldman, dos Estados Unidos, explicou que as virtudes podem ser aplicadas em todas as áreas da vida, principalmente na educação, para melhorar o aprendizado dos alunos. Todas as virtudes têm de ser utilizadas, mas eu acho que agora número um para os professores seria idealismo e uma crença de que nós podemos conseguir, podemos atingir, conquistar tudo o que nós queremos para que as crianças tenham isso dentro delas. Além de conhecer o projeto The Virtues, os três dias de evento foram importantes para os profissionais, que puderam trocar experiências, conhecer novos projetos e que com certeza vão voltar com novas ideias, renovados e com bagagem suficiente para aperfeiçoar ainda mais o trabalho em sala de aula. De todas as experiências, de todos os cursos que eu já passei e principalmente o de hoje, espero inovar ainda mais os meus trabalhos e poder trazer, levar para as minhas crianças na escola a mais e não deixar nenhuma criança sem um ensino, uma aprendizagem de qualidade.